Olá, olá você, meu telespectador! Fazendo uma doce invasão aqui no nosso programa. De volta às aulas aí, estou aqui com o Renato Loureiro, esse homem que faz e acontece esse estilista há 40 anos. A invasão passa pela casa dele, que também é o estúdio dele aqui. E não é à toa que estou aqui, eu fui, isso veio de uma provocação, eu com Walter Navarro, é, é, que é, puxamos a língua dele literalmente para a nossa coluna no jornal O Tempo. E é interessante porque ele veio a reboque de uma colocação de uma coluna anterior que dizia que a paixão ela vem do berço né? e não é adquirida pelo histórico pelo seu histórico, no caso de qualquer um é vero. Sim para mim, eu falei que no meu caso, eu faço o que eu gosto vivo do disso né? a paixão mim pelo meu trabalho é a coisa mais importante da minha vida. E ela veio que veio do berço? Eu, eu, eu tive uma influência da minha mãe, né? É, tá. Que também trabalhava com isso. Mas eu acredito que isso estava assim, dentro de mim, mas foi se desenvolvendo assim que eu comecei a olhar para esse lado meu que estava adormecido de trabalhar com moda, né? Eu fui gerente administrativo da L'Oréal de Paris. É. Sou, sou formado em administração de empresa, tenho pós graduado, mas tinha esse olhar para a moda, entendeu? E que eu não prestava muita atenção. Mas ele esteve à frente aí dos São Paulo Fashion Week de todos os movimentos da do mundo, do, do mundo mineiro da moda, grupo né? Mineiro. do Grupo Mineiro de Moda. Ou seja, os primeiros eventos que levaram o nome é, da moda, do nosso estilo, da respeitabilidade da nossa moda para muito além das montanhas aqui. Né? Parabéns aí pelo seu histórico, 40 anos fazendo e acontecendo. Né? Obrigado. E... O método do Grupo Mineiro é, são 10 marcas, né? uhum. não é só minha, mas é, é, não é só meu. Mas eu acho que ele foi tão forte que hoje ele é objeto de estudo de alunos em escola. Eu vivo dando, é, mandando material para essas escolas fora. É que até uma da, da Argentina já pediu, entendeu? Do, da coesão que tinha no, no, no movimento que a gente tinha, da energia que a gente proporcionava em Belo Horizonte na época dos lançamentos e é, é e, e, e da, mais assim da união de dez, né? Uhum. Que não era um, ninguém não furava o olho do outro. Eram todos muito. foi antes do São Paulo da Vida? As muito festival, mas antes do São Paulo. Né? Foi um movimento mundo. que nasceu aqui, é. entre montanhas, né? O melhor é. estilo, Confidência Mineira. É, né? Nasceu, na realidade, de, que, tinha uma curiosidade, já tinha algumas marcas fazendo, não sei se você lembra, da Cândida Andrade, que fazia sapato, é, a Mabel Magalhães, a Sônia Pinto, eu fazendo tricô. Existia já um zoom zum, zum. Um, né? E as pessoas que vieram para... Vinham para Belo Horizonte aqui querendo saber o que estava acontecendo na cidade. Tá. E aí, a gente começava, vai em tal lugar, vai em tal lugar, vai. E aí, com isso, veio a ideia de se formar um grupo para eles chegarem aqui já sabendo e marcar uma data certa. Por que, que acontecia antes? É, a pessoa vinha aqui, por exemplo, falava, ah, quer... tem a Sônia Pita. Aí, ela, na Sônia Pita, ah, não lancei ainda, entendeu? Então, era Então, nós consertamos o setor para poder receber o pessoal. Uma referência única Exatamente. Do, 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 da boa criação. Mas, Renata, antes de falar do seu último projeto. Hoje você está envolvido aí com alguns projetos específicos que a gente conhece, mas é, ainda sobre a nossa entrevista, você pontuou e talvez você sofresse isso na carne, porque é, com a pandemia, é, é, ou seja, é, você cita o moletom, você cita a roupa de ginástica como traje é, a rigor que hoje as belas, as executivas, trocaram pelos taerzinhos aí, né? Eu estou errado? Como é, que é isso? como é que você encara? É com dor? E como é que você vê, né, para esses guarda roupas que estão chorando aí? por suas donas que os abandonaram de uma forma ou de outra. É, é. Na verdade, esse abandono está até no próprio guarda-roupa que elas já têm, né? Que elas é. não acham a hora para usar. Agora imagine para quem está lançando moda e continua vivendo disso. Claro que ficou muito pior, né? Hum. Mas eu acho assim que na realidade esse home office, elas obrigação de ficarem, elas também fizeram um apanhado e viram, primeiro que a roupa para ficar em casa ela tem que ser mais confortável. Uhum. Né? Você tem mais movimentos. A parte de cima, né? porque quando elas estão. Uhum. É, precisam de mostrar essa parte de cima, as lives, da vida, essa coisa toda, então precisa de adorno aqui e aqui, mas lá para <laughs> baixo não precisa. Né? Então, assim, isso tudo é um pensamento que, de repente, coloca a moda sobre uma. Digamos, sobre uma suspeita do que será que uhum. vai acontecer. Né? Eu escuto muitas falando: ah, não vou voltar mais para trabalhar em escritório, vou ficar aqui. Uhum. entendeu? Então, cancelam eventos, cancela, casamento, está cancelado. Pessoal... Então, está tudo parado, esperando ver o que, que dá, né? E o mofo, naftalina, então, está é, tá, tá brotando tá então, igual coronavírus? Eu que tenho mania de roupa, por ah. exemplo, meu guarda-roupa que eu lembro que um veio pintar aqui uma vez, o pintor falou assim, nossa, Renato, nunca vi tanta roupa na minha vida. Ah. E, então, eu tenho condição de comprar roupa, mas não, gente, porque... <laughs> Não dá para você usar, cara. Eu, eu, vai, eu, até o último dia da minha vida, acho que eu tenho, tenho roupa, só não tenho onde guardar. Agora, Renata, antes de passar aí da sua expertise desse momento, é, na nossa entrevista ao jornal O Tempo também, você apontou muitos bons tempos o estilo, o valor de Dior, não é isso? É. É, na verdade, eu, é, é, é o Dior, que eu acho que é um, foi um mentor que começou com muita gente, o Vivi Solan, começou lá. O Cardan também, antes do Vivi Solan, começou lá também, entendeu? Uhum. E, então, ele era um, tinha uma representatividade. Né? Mas o Cardan que era, na verdade, a, a pergunta do, do Walter, é. o Walter. Walter, Navarro, Walter né? Navarro. Então ele falou, Renato, e o que, que você fala da morte do Cardan? Então eu falo exatamente, porque o que, que o Cardan tinha de diferente dos outros criadores daquela época. Época. Ele tinha uma expertise para o comércio, né? ele enxergava não só como estilista, mas enxergava também como, digamos, um retorno monetário para ele, né? Uhum. Então ele fez milhões de, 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 de delegou a marca dele para outras marcas menos importantes e naquela época ele foi muito criticado por isso, que ele era um mercenário, era esse e aquilo, né? Mas está mais do o, que atual hoje em dia, exatamente então, porque ele, usa, exatamente, a, a, ele abriu, ampliou assim, o leque aí. Marcou muito porque eu acho que agora na morte pelo que eu li sempre todo mundo tocou nesse assunto de tá. que ele era mercenário, mas ele é um criador, né? Maravilhoso ele ele, ele olhou também para a alta costura de uma forma mais comercial, né? As roupas trapézios que ele tinha, geométricas, era era foi deu colocou toda aquela alta costura que de repente nem era mais é, tão necessária, assim as pessoas não estavam tão querendo mais, queriam mais uma roupa que não fosse a, a alta costura, mas que também não fosse um preto pé de chinelo, né? Digamos. O Mud é um projeto da prefeitura, aí você é falar e eu... o eu peço a vocês aí para editar aí em cima dessa colocação sua aqui dessa expertise final desse momento seu. Então, pois é, olha que legal eu sempre olho com bons olhos quando tem um, um político, ou um governador ou um prefeito ou, ou até o presidente mesmo, que olha para a moda como uma forma de retorno, né? Uhum. E eu acho que a moda dá retorno, uhum. sabe? As pessoas gostam de de moda e não é só quem trabalha com moda, as pessoas gostam de moda de uma maneira geral. Então, a ideia do Moody era muito boa, porque ela quer, ela quer finalizar cada estação. É, dando para eles é, assim digamos como se fosse um festival mostrando todas as a moda não só da moda mas o que a moda está envolvendo da parte de, de gastronomia decoração triste também de maneira geral é. né? e, e os pontos é, da cidade o último evento que a gente fez o ano passado foi no mercado municipal então uhum. desfilamos lá no mercado municipal e com, com todas as marcas que estavam ali naquele momento mostrando alguma coisa não é um desfile de moda de lançamento, é uma festa de moda. E agora fizemos ela através de um vídeo e é mostrando também os pontos de, de Belo Horizonte, difícil a Caiaca, sempre um modelo lá na porta, sem um crédito maior, assim, porque não é um lançamento, entendeu? Uhum. Então vou mostrar algumas fotos desse evento que eu acho da, dos dois, entendeu? Ah. Que vai foi, vai ser legal para ilustrar. Ok, tá aí editado aí, agradecimento ao nosso super editor de também Felipe e todo mundo aí. Forte abraço, obrigado por abrir aqui seu estúdio casa, aqui que é tudo de bom, ah, muito bacana, muito muito aconchegante aí, né? Abração. E você pra... também. Obrigado. Sempre é um prazer quando você me, me liga o primeiro que eu você sabe que eu sou, já sou seu fã, né? Opa, opa. Eu, eu gosto de você de verdade. Eu opa. falo isso e as pessoas é um caso de amor que é o ar. É, mas as pessoas que me conhecem sabem, porque eu ah. falo com os outros, não é só com você, entendeu? Então e é bom isso, porque falar de moda para mim é bom demais e é bom que as pessoas acordam para esse movimento de moda que a gente está aqui o tempo inteiro tentando ir para frente. É, Nat Loureiro fazendo e acontecendo, brigadão, fica com Deus, saúde!